Meu Deus. Tamanho, dá pra ver, tá escondido, mágica. Cercas branca, uma seringueira com balança, desbrincando pipa, cercado de criança. Aí, menor, chegamos aqui no terminal. O vento parece que tá meio fraquinho, tá fraco, né, Totô? Tudo bem, Totô? Nem cumprimentei, né? Totô? Tudo bem? Belote, vai cortar bem hoje, Belote? Ah, não gosto desse vento, esse não, vento viu? Não dá. É ruim. Já começou a negatividade. Você quer que eu corto, Rafa? Já começou. Eu corto, então. Tem que cortar, Belote. O vento vai chegar, com fé em Deus. Hoje tá de boa, hoje tem até churrasquinho. Esquece. Olha o churrasquinho saindo aqui. Melhor churrasquinho que tem. Delícia! Estamos no melhor lugar. Valeu, obrigado pela porra. O Léo já tá no alto. O Léo chegou agora. Oi, oi, tudo bem? Oi, oi. Eita! O Léo tá nervoso. O Léo tá nervoso, Belote, cuidado. Eita, nossa senhora, Deus, Léo! Du! Vai no Léo! Vai, Ana, já era, Léo! Grudou a linha, grudou a linha. Nossa, mas o Léo deu um relo que eu não sei se eu peguei. Fiquei tão pasmo aqui. Meu Deus do céu. Vamos ver se a gente bota o manual alto aí. Que o pessoal tá afiado hoje. Veio até o pessoal de Indaiatuba, é Indaiatuba mesmo? Fofão, isso mesmo. Esquece. Vou ter que experimentar o churrasquinho do tio. Tenho certeza que vai gostar. Vou falar, se tiver ruim, vou falar, hein. Não, se tiver ruim, eu vou falar mesmo. Vamos ver. Nossa, a carne é molinha, gente. Você não matou nenhum cachorro, não, né? Não. Ah, então tá bom. Muito bom. Vai até o terminal que você não passa fome nem seja, né, tio? Obrigado, tá, tamo tá. Junto, tio. Obrigada. Nossa, delícia. Ah, tamo junto, Zé. Eu quero ver você soltando pipa, viu? Logo mais quero ver você soltando pipa. Não tem essa. Quero ver. Ó, isso aqui é meu. Se abaixar, ele pega, viu? Se abaixar, ele pega. Meu Deus do céu. Sai pra lá, ó. Amigadão pra ele, Rafa, coitado. Ah, Belote. Olha que bonitinho. Tá tão bom. Até as pulgas dele tá com... Dá até dó de dar pro cachorro. Vamos dar, vai. Não vai cortar ninguém, Totô. Só um. E o resto é meu. Agora que eu me alimentei, desculpa a boca cheia. Terminei aqui. Tô vendo o que eu vou soltar hoje. Como o vento tá fraco, eu não vou de pipa. Óbvio. Que eu não manjo de soltar pipa. Então, vou soltar uma raia de push. Esqueça tudo, bebê. Bora botar pro alto. Bora, Belote, bora botar pro alto. Vamos lá, Rafa, quero ver se cortar um monte, Rafa. Vixe, aí tá complicado, hein? Melhor vir outro dia. Demorou nada. Levanta o meu aí, Totô. Onde o Zé vai arrancar o pino? Da carroça aí, caminho. Pega a boca. Bem pegado. Vixe, o Zé tá aparecendo, criança. Ô! Ô, você tem rabiola aí, não? Tá no alto, menor. Presta um pouco pro Zé, que o Zé tá parecendo criancinha. Ó, a rabiola. Tamanho de rabiola, Belote. A biola tá cara, fala aí, Zé. A biola tá cara. Ô, Rafa, filma o peixinho do Zé, por favor, olha isso. A biola tá pequenininha mesmo, parece de criança. Ô, Rafa, filma o peixinho do Zé, pelo amor Belote, de Deus. Belote, você fica zoando minha rabiola, Belote? Você tá igual. Ai, empinaria do cara. Você tá igual, velho. Ai, velho, empinaria do cara. Puta, já tomei relo. Tomou? Tomei. Botar outra, menor. Já tomei relo logo de cara. Acho que foi. Calma, Du, vai ter volta, Du. Ela tava conversando comigo, seu safado. Vou botar outra. Corta eles, Belote, corta eles. Eu puxei já aí. Eu não fiquei parado? Tá bonitão lá no céu essa laranja, hein? Destaque no céu. Pera aí, cara. Agora ninguém.
Hello, hello, já era, esquece. Pior que não tava gravando, não. Mas eu tô tomando hello, a gente viu. O importante é nós ver. E tem essa vermelha logo, Belote. Essa vermelha aí da esquerda. Eles vão entrar em você na mão. Sabe como que eles são, né? Azulzinha. Ai! Nossa! Azulzinha. Ai! Nossa! Senhora, Belote, você não trouxe pra mim? Ah, Belote, devia ter trazido! Ó, vermelhinha vindo. Ó. Ah, é? Ó, vermelhinha. Vai deitar na salinha. Filho da. É vermelhinha. Vou deitar uma salinha. Filho da. Mãe. Mesmo relo do Léo. É. Mesmo relo do Léo. É, então, tô fugindo dele, que eu tô sem força nenhuma. Olha lá, já tô brigando entre eles, ó. Não faz isso não, rapa. Você vai sair da equipe, rapa. Tchau também. Era só a morte chegar. Chegou já. Já chegou, Zé. Vermelho é seu, né, Léo? Da rapa. Vermelho é meu. Nossa, rapa, que merda você fez. Vermelho é meu. Nossa, rapa, que merda você fez. Nossa. Vai escapar, rapa. Será que escapa? Escapa. Não escapa não, Belote! Vai, mete o braço agora, rapa. Puxa, pai. Puxa, rapa. Puxa. Não dá? Ah, não dá, roxinha. Te ferrou. Tá. Eu ia trazer, Belote, pra você. Tchau, covarde! Não corta, rapa, não, que ela não corta. Tchau, covarde! Minha equipe é boa, cara. Minha equipe é... Vai lá. O que você tá acontecendo que eu não tô entendendo nada? Calma, é pra seguir quem? Vai, Leandro. Sobe lá. O que tá acontecendo, mano? Belote, me explica um bagulho. O que tá acontecendo aqui que eu não tô entendendo nada? Eles vão montar um pipa, rapa. Pra quem que é esse pipa? Não sei. Ih, eu já sei. Eu já vi. Caraca, Belote. Essa careca ficou mais brilhante ainda. Nossa senhora. Cadê a vara do meio? A vareta do meio, vou puxar ela, vou puxar aqui, ó. Da hora. As linhas. Quer poder deitar no chão? Esse é o tamanho. Meu Deus, tudo taqueadinho, gente. Saco de uma? Você é louco. Olha isso. Quer dizer, deixa no esquema. Atrás e na frente. Perfeito. Achou que ficou parecido, Belote? Ficou. Ficou. Caraca. Mas vocês fazem pra vender ou só fizeram por fazer homenagem? Eu fiz homenagem a ele. Nós teve o plano de trazer pra ele. Caraca, Belote. Que honra, hein? Quem Essa diria? É. Ele conferindo se é você mesmo, Belote. Tá olhando pra sua cara, ó. Parece. Enquanto tem a produção aqui, o Aranha tá ali dormindo. Mão pai. Acordou. Belote se entregou, tava dormindo. Tava sonhando. Esse cara é mal preocupado, mal sério, você rindo, Belote, tá vendo? Belote não ajuda em nada, gente, olha. Não sei o que ele fez aí, rapaz, eu vou fazer cagada. É verdade, né?
Mas você aí tem que subir, Belote. Não, Rafa. Não tem coragem? Não. Com uma cordona num parque? Não, dá, se for no parque, dá. Num parque dá. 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 No dia 27, lá no, na UPP, eu vou levar um de 3 metros. Nossa, vou pra lá, hein? Vai lá. Você tirar a foto, ó. Pera aí, Rafa. Fica do lado, tira a foto. Tem um negócio com o meu também, cara. Caraca, Belote, esse bagulho é maior que você. Puta merda, é maior que você, mano. Envergado. Meu Deus. Fica melhor a foto. Pensa assim, né, pra mim? Quanto mais longe é melhor. Fazer o seu. Quer ficar ali, ô Belote? Lá? Lá atrás? Vai soltar aqui, né? Solta, pode puxar. Meu Deus. Tamanho, não dá pra ver, tá escondido, mágica. Apresento a vocês um show de mágica com Belote Pipas. Põe no Instagram pra mim, o nome dele aqui. Marca nós no Instagram, entendeu? Vira a pipa aqui, ó. Peraí, vou dar só um zoom, só pra poder pegar melhor. Eu sou ruim. Quanto tempo pra fazer isso, gente? Pelo amor de Deus. Demorei uma semana pra fazer. Uma semana só? Mentira! Eu achei que a gente ia falar tipo um mês, tá ligado? Uma semana. Rápido, hein? Você põe pra mim, Rafa? Põe o Belote. Vou pôr no Instagram do Belote. Quem não segue o Belote, arroba Belote Pipas. Só seguir lá que nós vamos estar postando fotinho dele agora. Ô, Totó! Já tava aqui, ó. Vem cá, tesouro. Ó, o carro de som pra você, Totó. Tá bom. Como é aqueles carros? É telemensagem? É, telemensagem. Aqui é o personal, Ai, chegou o personal. Olha o que mandaram pro Totó. Atenção, canhota, trouxa, candiota. Mandaram pra mim? Tem dois mandingos na porta do seu apê. Depois que o pessoal.